Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Evelyn, líder e empreendedora Tupperware do grupo maravilhoso da distribuição Realeza Baixada Santista. E no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês um bolo de milho, que eu chamo bolo pamonha, mas também pode ser chamado de bolo pudim, tá bom? Se você quiser conferir e ver como que ficou, assista esse vídeo até o final. Não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal e de também ativar o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação e comentar o que acharam. Tá bom? É, vou fazer um convite aqui que todo vídeo eu faço. Você, que ainda não é cadastrado no Tupperware, que você que é de Bertioga ou das regiões próximas e tem interesse em se cadastrar, em conhecer essa proposta maravilhosa que é a Tupperware, ganhar todos os brindes que a gente ganha, todos os reconhecimentos, eu vou deixar meu WhatsApp aqui embaixo. É só vocês entrarem em contato comigo, tá bom? Que aí a gente conversa direitinho. E é isso, vamos ao vídeo. Nós vamos utilizar, para fazer o bolo, óleo. A gente vai fazer tudo na múltipla, tá, gente? Aqui minha múltipla já está sem o cestinho. É, nós vamos utilizar óleo, leite líquido, açúcar, fubá, que pode ser fubá, milharina, aquele flocão, coco e queijo ralado são opcionais, tá? Fermento, uma latinha de milho verde, ou vocês podem fazer com milho mesmo cozido na múltipla, e quatro ovos, tá bom? É, vamos lá, nós vamos bater tudo no liquidificador. Uma coisa que é bem interessante falar, que a gente sabe que qualquer peça que vá ao micro-ondas da Tupperware não pode utilizar o óleo, porque danifica a peça. Porém, o óleo que nós vamos utilizar vai ter incorporado em todos os outros ingredientes da massa, então não vai ter problema em danificar a nossa peça, tá? Então, aqui no liquidificador, nós vamos colocar primeiro uma latinha de milho. Aí também a gente usa a espátula Tupperware de silicone, já tá ajudando a colocar todos os ingredientes aqui dentro. Aí nós vamos colocar uma xícara de meia xícara de óleo. Essa xícara aqui tá equivalendo a 120 ml, tá bom? Então também são as xícaras medidoras da Tupperware, deixa eu mostrar para vocês. De base, eu vou estar usando uma xícara de 120 ml, uma de 240 e uma colher de sopa de 15 ml, tá bom? E também, para escorrer a água do meu milho, que eu comprei aquele de latinha, eu tô usando também o escorredor Tupperware, tá? Então, aqui eu coloquei o milho, uma lata de milho. Aí eu vou colocar, eu coloquei o óleo também, né, gente? Aqui eu vou colocar quatro ovos inteiros. Quatro ovos inteiros. Aí eu vou colocar 240 ml de leite líquido, deu uma xícara. E vou bater. Então, eu vou fechar aqui meu liquidificador e vou bater. Prontinho, foi bem rápido, bem simples. Agora eu vou colocar todos os ingredientes, exceto o fermento, que o fermento vai por último, dentro da minha base da múltipla. Eu poderia também usar, gente, a tigela batedeira que eu coloco todos os ingredientes, bato e tá pronto. Ou também poderia estar usando a criativa para mexer. Só que, como nós somos pessoas práticas, né? Vivemos tão corridos nossos dias, eu resolvi fazer tudo direto na múltipla, que é muito mais fácil. Então, eu vou colocar o açúcar, uma xícara de açúcar. Vou colocar o fubá. Vou colocar duas medidinhas dessa aqui, ó, de colher de coco ralado. É opcional, tá, gente? Que eu acho que fica um sabor mais gostoso. E vou colocar uma medida dessa aqui, dessa colher de queijo ralado. Vou dar uma misturada bem rápida aqui, ó. Ó como que tá ficando por enquanto, tá vendo? Vou dar uma misturada. E vou colocar a minha mistura do liquidificador. Eu vou colocar aos poucos porque eu acho que é mais fácil de mexer. Então, eu vou colocar um pouco aqui. Também, ó, tô usando, gente, o meu apoio de colher, tá? Ó, vou misturar. Vou incorporar bem toda essa massa aqui na mistura do liquidificador. O cheirinho, gente, tá muito bom. Pena que vocês não podem sentir aí do outro lado. Vou mexer bem.
Olha como que tá ficando. Olha a corzinha, que corzinha mais bonita. O bom é que eu misturando direto aqui na múltipla, eu não preciso estar utilizando qualquer outra vasilha para poder fazer a mistura. Vou colocar o restante da minha mistura do liquidificador. Tá? Bem prático, tá vendo, né, gente? Vou misturar bem aqui, ó. Misturei bem. Agora eu vou colocar o fermento. Uma colherzinha. Vocês podem usar ou essa colher das colheres medidoras da Tupperware, ou você pode usar a própria tampinha de fermento, que eu vou falar mais uma vez aqui, que já é a medida de uma colher. Vou mexer bem, incorporar o fermento, ó, não deixar essas bolinhas aqui que tá criando. Ó, gente, então eu mexi bastante aqui, tá vendo, ó? Mexi bastante. Vou dar uma limpadinha aqui nos cantos. Vou levar o micro-ondas por 15 minutos com a tampa na diagonal, tá? Então, ó, vou colocar a tampa aqui. Vou abrir o micro-ondas e vou colocar na diagonal para circulação de ar por 15 minutos. E eu já volto para mostrar o resultado para vocês. Já voltei, gente. O ideal é quando vocês estiverem fazendo na casa de vocês, depois que vocês tiram do micro-ondas, vocês deixam uns 2 minutinhos dela a tampa totalmente fechada, tá? Pra ficar melhor. Mas como eu quero acabar rápido, já zerou aqui meu micro-ondas, ele tá nos últimos segundos, eu já vou mostrar pra vocês como que tá, tá bom? Aqui, antes de tirar do micro-ondas, eu tenho um pouquinho de leite de coco, porque eu gosto do leite de coco, 100 ml aproximadamente. E mais um pouquinho de coco, para só ficar em cima e para fazer tipo um creminho em cima. Mas aí fica a critério de vocês. Vamos aqui tirar o bolo do micro-ondas. Eu não sei se eu falei, mas foram 15 minutos, tá bom? Bem quente. Ó, olha como que a tampa fica, tá vendo, ó? Com vapor. Vou jogar aqui fora. Passar um paninho. Olha como que tá meu bolo. Passar a espátula aqui. Gente, ele tá bem soltinho, tá? Tá um cheirinho muito bom. Ele ficou bem soltinho. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Assadinho. E agora, bem fofinho. E agora eu vou virar aqui, ó, na base da minha Big Cake, tá bom? Podia ser na própria tampa, mas como já estamos com a Big Cake aqui, vamos virar direto na Big Cake. Um, dois, três e... Vamos ver como ficou, né, gente? Uau! Olha isso! Gente, ficou muito bom! Eu vou deixar ele do jeito que ele tá aqui mesmo, tá bom? Ó, ó como que ficou minha múltipla. Tá vendo? Ele fica bem pudizinho mesmo, viu, gente? Por isso que ele fica nessa consistência. Agora, o que eu vou fazer é o seguinte. Eu vou jogar um pouquinho de leite de coco aqui em cima. Vou jogar aqui um pouquinho no meio. Vou tentar dar uma espalhadinha aqui, peraí. Vou tentar ficar nele todo. Bom. Gente, não é obrigado a colocar, tá? Esse é um critério meu. Eu gosto de coco, de leite de coco, então eu vou colocar mesmo. E agora eu vou dar uma salpicada no coco aqui em cima. Vocês sabem que eu sou fã de coco, né? Então tudo pra mim tem que ir muito coco. Mas aí vocês podem adaptar para o que vocês mais gostam também, viu, gente? Ó, vocês podem ralar o coco também, um coco mesmo, tá bom? No rale bem, na prática, onde vocês quiserem, tá? Ó, então vou colocar aqui. E agora que eu já sujei toda a minha mão, eu vou fazer o sacrifício de experimentar para vocês, tá bom? Então aqui, ó, com a minha espátula, eu vou cortar um pedacinho aqui. Gente, tá muito fofinho, muito fofo. Vocês não têm noção. Vou cortar um pedacinho pra vocês verem como que ficou.
Gente, olha isso como fica. Fica fofíssimo. Deixa eu pegar a garfo para mostrar para vocês. Gente, o cheirinho, olha que fofo que fica. O cheirinho, gente, tá muito bom. Muito bom mesmo. Deixa eu trazer mais para cá. E aí eu vou fazer, tá quente, eu vou comer só um pedacinho para não queimar minha boca. Vou jogar mais um pouco, uma caldinha aqui em cima que sobrou, ó. Vou jogar aqui. Meu Deus, joguei muito, né, gente? Vou jogar um pouquinho aqui. E vamos ver como que ficou. Agora é a hora de mostrar para vocês como que. Gente, tá. Vocês não têm noção. Como diz meu filho, tem que eu. Tá muito fofo. Deixa eu tirar um pedacinho menor aqui para não me queimar. Ó, um, dois, três e. Gente, ele derrete na boca. Vocês não têm noção. Pra quem gosta de tomar café. Que não é o meu caso, que eu não sou muito fã. Nesse tempinho frio que tá em Bertioga hoje, comer um bolinho desse, com café bem quentinho, ele derrete na boca. Olha, tá muito bom. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa seu like, faça essa receita em casa. Comente aqui o que acharam, tá bom? É bolo pamonha. E é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um big beijo, até o próximo vídeo. Bye!